começando mais um dia aqui na montanha. E hoje, galera, vai vir uma máquina trabalhar aqui. Uma escavadeira daquelas grandonas, gigantonas, sabe? Porque eles precisam fazer uma coisinha pra mim aqui. Quero tirar o barranquinho daqui de trás. E lembram aquelas árvores todas que caíram com os ventos no último tornado que passou aqui em Santa Catarina? Então, algumas delas caíram. E aí a gente já vai ter que ajuntar elas, tirar elas da grota, tirar o toco. Elas saíram com raiz e tudo, né? Meu, elas viraram... Meu, elas viraram inteiras, assim, com a raiz tudo. E aí eu vou mostrar pra vocês o que que essa máquina faz tudo, galera. É muito doido. Fala, filha. A gente vai ter que doar o peitinho porque alguém viu um comentário. Ah, a gente conseguiu. Hoje provavelmente a gente vai levar o pretinho pra doação, galera. Sim, mas... Ah, e as duas cadelas também estão pra doação, né? São os filhotinhos, né? Ah, é. Tem as cadelinhas também. Então se tá chegando agora no canal, se inscreve, clica no botãozinho vermelho aqui embaixo, ativa o sininho pra receber as notificações. E bora pro vídeo de hoje. Mate. Tu vai tomar? Será que não tá muito quente? Experimenta. Experimenta. Deixa eu ver. Não, tá bom. Gostando. Bora pra esse vídeo. Bora pra esse vídeo. Zé Tranqueira. Galera, essa aqui, a gente tinha duas araucárias aqui bem grandes que o vento derrubou naquele tufão, aquele tornado que deu aqui em Santa Catarina. E aí a gente aproveitou a máquina, a escavadeira, para cortar elas, tirar do dentro do valo. E aí o toco a gente vai deixar dentro da grota ali mesmo. E a madeira aí vai dar pra gente poder fazer lenha, reaproveitar, até de repente fazer alguma coisa aí, algum móvel pra gente. Essa araucária é uma madeira protegida, uma árvore protegida por lei, mas como ela caiu com os ventos, A gente levou o azar ainda que a gente tem três grandes aqui bem na entrada, duas caíram e uma das que caíram era que dava pinhão pra gente. Então, lamentável, mas a natureza é assim que funciona, né? O solo aqui ele é tem muita pedra, então ela não conseguiu fazer uma raiz muito profunda. Ela ficou uma raiz bem superficial, vocês podem ver aqui, olha só. Olha só como é que é o solo onde a raiz estava, tá vendo? Então ela não consegue ir pra baixo, tá vendo? Ela só ficou superficial. Gente, olha só, isso aqui não estava previsto. Pois é, VentureSHOP mandou e disse que era uma surpresa. Era uma surpresa, filhão. Vamos abrir isso aí? Vamos, mas eu tomara que seja brinquedo. Tomara que seja brinquedo? Ah, mas eu acho que não é brinquedo. Mas isso foi coisa do pai e pra mãe? Era uma surpresa, mas agora nós vamos descobrir o que é. É bolas! É bolas! Uau! Bolas! Devagar, devagar! Cuidado, cuidado que pode quebrar! Meu Deus, que coisa enorme! Isso? Espera, espera. Devagar, filhão, devagar. Calma, vamos ler primeiro o que tá escrito. Sweet loving, or if you're looking for someone who won't pretend. Olha só, filho. Família X, que bom poder fazer parte desse grande momento de vocês. A família Venture está muito feliz com a grande novidade. Parabéns a vocês por mais um capítulo lindo nessa história. E por esse bebê que está vindo para abençoar e somar na vida de vocês. Que essa espera seja repleta de emoções e que vocês se aventurem a cada segundo. A família X, que já era linda e inspiradora, fica ainda mais bela. Que esse bebê seja luz nessa família. Desejamos a vocês toda a felicidade e amor do mundo. Com carinho, a equipe Venture. Ah, que lindo, gente! Não, gente, é assim, é engraçado, né? Um monte de gente pergunta pra gente, ai, agora as aventuras vão terminar? Gente, a gente tá marcando o acampamento, né, amor? Tipo, as coisas não... E pra quem não sabe... Pra quem não sabe, assim, ó, gente, quando o Antônio... Tinha um ano e pouco, foi que a gente começou as aventuras, né, amor? A gente foi morar dentro de um carro. Foi morar dentro de um carro. Então, assim, e olha, ano que vem, gente, tem muita novidade por aí, tá? Assim. Nem a Venture sabe das novidades. Tá? É muito legal. Olha o que é isso? Aqui dentro. Tem uma coisa escrita aqui. Oh, meu Deus. Isso. Que o seu dia seja doce. Quando a mãe recebia isso na empresa, eu acho que era coisinha doce, ó. Mas eu não como banana. Filho, olha só, agora você pode comer essas coisas doces. Não, eu tô falando que eu não mastigo direito. Ah, tá. É que, gente, antes ele não comia coisa doce, agora ele come algumas coisinhas. Ele nunca comeu bala na vida. Vamos abrir? O que será que é isso? Ah, é meu Deus, filho, ele queria tanto. É o meu arco. É maior que a flecha. Ai, que legal, cara. Que é isso? Meu Deus! Que legal, o Antônio ganhou um arquinho! Caraca, Cuidado. Ele já quer sair tirando, né? Gente, ele ficava olhando a gente, que várias vezes a gente já praticou, né? E ele fica olhando assim com uma vontade, só que a gente sempre conversa com ele que é sério, que aquele é pra adulto, né? E... Calma, filho, depois a gente ajuda a montar. Pô, você ficou feliz, cara? Ai, hoje ele não dorme. Meu, gente, vocês, olha, aprontaram essa. Que legal! Que legal! Respira, faz o respiro. Como é que respira pra se acalmar? Isso. Ô filho, olha só. Depois eu vou ali com você e vou te mostrar como é que atira, tá? Tenha calma. Tem mais coisa? A mãe ia jogar a caixa fora? Quase que a mãe jogou a caixa fora. Ai, meu Deus do céu. Ai, que legal. Tem um negócio de... Ai, meu Deus. Ah, não, vai ter que pendurar agora isso aqui também, João. Ai, que legal! O Antônio ali atrás. E esse aqui é o novo bebê, ó. Ai, tem uma interrogação no pintinho lá na pepequinha. Esse aqui era o grávido do Antônio, gente. Que legal. Quase 8 meses, nem tinha barriga, eu quero ver esse. Tem mais uma coisa ali atrás. Ali. Vamos ver. Ó. Cadê o... Entrega da Michelle. Oh, de bebê. Gente, não lembrava o que é isso de ganhar presente quando a gente tá grávida, assim, é tanto carinho, gente, é muito... Tinha até esquecido de como é gostoso isso, peraí. Ai, que cheirinho! Oh, meu Deus! Olha só! Que coisa mais linda! É de Venture, ó! Oh, meu Deus! Bem da corzinha que a gente gosta. engraçado, a gente fala assim, a gente... O Antônio, a gente não quis saber o sexo, né? Então a gente comprava tudo dessas cores, assim. E era tão difícil achar essas cores pra criança, bebê, né, amor? Uhum. Falei, acho que eu vou lançar uma moda de bebê, tipo, camuflado, essas coisas assim. Uhum. Oh, que oh, Babadook! Que legal! Olha! João, bebê cabinho... Meu, ele cabe aí dentro? É! Meu Deus, nós vamos ter um nenenzinho assim. Nem dá pra acreditar de novo, né? Mas o que era pra colocar aqui? Ah, já vamos brincar com isso aí, cara. Meu Deus, agora que tá caindo a ficha aqui. Ah, Bentley, obrigado. Gente, obrigado. Meu Deus, que carinho, que coisa mais linda. Muito bom. E o meu aqui é flecha, agora eu vou ter um aqui é flecha. Tu tá feliz? Tô. Muito feliz. Até a irmãzinha deve estar feliz. Até o irmãozinho. Como é que é, filho? O que você falou? É assim que se leva o álcool pra floresta? Pra floresta? É assim, é. Tô dando uma desfiladinha. Tô dando uma desfilada? Vem cá, ó. Aqui, ó. Atrás da linha, ó. Ó, atrás dessa linha aqui, ó. Vai ali. Meu álcool tá bom. Vai lá. Tá prontinho. Vai lá. Vem cá. Tem uma flecha. Aqui, ó. A flecha tem que vir aqui, vamos ver? Eu consigo. Então vai, então vamos ver como é que você vai. Primeiro aqui, aqui, ó, bota aí, aqui ó, solta um pouquinho, solta, vai, segura com essa mão aqui ó, com essa mão você vai segurar aqui, e aqui ó, essa aqui ó, deixa eu te mostrar aqui, ó, espera aí, isso, quer ver ó, deixa eu te mostrar, solta, não, solta, solta o dedo, você vai pegar com assim ó, os dois dedos aqui ó, assim, assim. Puxa, até aqui atrás. Agora vai, solta agora. Uou! Muito bom! Que maneiro, né? Vai lá, vai lá. Vem aqui de novo, atrás da linha. Repete aqui, repete desde o começo. Você vai querer levar isso pro banho? Vai lá, aqui, ó. Vem atrás da linha. Aqui, filho, ó. Primeiro você posiciona, segura com essa mão aqui primeiro, ó. Não, com essa mão aqui, ó. Com a direita, mão direita. Mão direita. Aí, segura o arco. Aí, com essa outra aqui. Não, tava certo, é assim mesmo, assim, aí. Nossa, mas tá com tanto. Não, não tá, filho, tá certo, ó. É a corda sempre pra você, ó. Aqui, os dedos ali onde eu mostrei, como é que é o dedo? Não, é com o dedo que eu tô te mostrando. É assim, ó, aí, vai. Não, ó, opa. Vai. Meu, que maneiro! Só que, cara, você foi muito bem. Mas eu é igual o taco da mamãe. Por quê? Aquelas arginhas que ia, mas que ia, ela vai na milaceta, naquelas... Ah, porque tem as penas atrás, uhum. Só que você tem que praticar primeiro com esse pra poder evoluir pro próximo passo. Vai lá, pega de novo e vamos! Gente, olha só, aqui ó, a gente tirou o barranco aqui com a escavadeira, porque bem aqui do ladinho da casa, olha só, aqui tava empoçando muita água, vocês podem ver, porque aquele barranco que tinha aqui, a água escorria toda pra cá, escorria pra cá, tá vendo? Tá até verde aqui ó, empoçava muita água, tá? Então virava um corredor de água aqui, então a gente só tirou o barranco pro lado aqui, pra poder ficar melhor aqui pra gente e tal, e aí a máquina... trabalhou aqui. Aqui, galera, vocês lembram que a gente tinha feito aquela horta elevada, né? Só que com o galpão muito perto aqui, ó, o Sol faz esse movimento aqui sempre, ele nasce aqui e faz isso aqui. Então, com a casa aqui no meio do caminho e esse galpão aqui, onde estava a horta aqui, estava pegando bastante sombra. E ela tinha ficado muito perto do galpão aqui, sabe? Ele ficou muito próximo aqui. Então a gente decidiu tirar pra isso. A gente acabou enterrando ali, fez um buraco, colocou dentro, porque era só pedaço de pau e terra, né? E aí aqui na frente tudo a gente vai... Eu vou ter que fazer um rebaixo aqui, passar com a enxada aqui, tirar um pouquinho dessa terra aqui e botar cascalho e brita aqui, pra ficar um caminhozinho aqui na frente. Aqui na frente a gente vai plantar algumas coisas. E a nossa oficina tá tomando forma, galera. Olha só, já dei uma arrumadinha. Vocês viram que a bancadinha aí tá servindo, tá sendo bem útil. Pude organizar todas as madeiras embaixo. Eu quero fazer um suporte pra pedaços de tábua e madeira que sobra. Só que eu não consegui ainda, né? A gente vai indo por prioridades, porque aqui a gente fala que é a vida real mesmo. A gente não fica fazendo videozinho pra mostrar pra vocês. É a vida real que a gente compartilha. E aí o que acontece? Agora um pouquinho mais organizado, essa bancada aqui eu não consegui ainda botar ela pra trás. Eu preciso limpar aqui atrás. Vou fazer aqui uma bancada pra ela, não sei quando, pra essa esquadria. E aí agora as coisas começam a tomar forma e os projetos começam a andar mais rápido, né, galera? Então assim, aqui tem um pouco de bagunça ainda, que a gente só jogou aqui pra cá pra tirar de lá, né? Então aos pouquinhos as coisas vão tomando forma, né, galera? Então... Tô muito feliz que a gente pode ter esse espaço aqui pra fazer isso aqui. Nós vamos ter que lavar tudo isso aqui, acho que vai ser o próximo passo também. Se lavar isso, tirar aquela natinha aqui do chão que a gente mostrou pra vocês. E eu quero ver se hoje de tarde eu consigo colocar... Hoje de tarde, porque eu tô finalizando esse vídeo, galera, no outro dia, porque ontem ficou tarde. A gente tem que dar banho no Antônio, fazer as coisas. Mas eu quero ver se hoje à tarde eu dou um pega aí pra fazer a nossa bancada da pia, que ficou pendente, né? Que a pia já tá aqui. Nem mostrei pra vocês. Mas enfim, no próximo vídeo eu mostro. Então, bora lá. Então chegamos ao final de mais um dia de trabalho, galera. Vocês acompanharam um pouco de que foi hoje, esse dia malucão entre... cortar a árvore que tinha caído do temporal, tirar um barranquinho, arrumar uma oficina. Então é bastante coisa aqui na montanha, né, galera? Então é o seguinte, se você tiver a fim de comprar algum equipamento de camping, de aventura, de arqueria, de airsoft, você tem que agora acessar o site e a loja da VentureSHOP. Eu vou deixar o link aqui na descrição. Vai lá que eles têm muitos equipamentos. A VentureSHOP é patrocinadora aqui do canal. Então você tem 5% de desconto nas compras acima de R$100. É só colocar o nosso cupom de desconto Família X VS que você consegue alcançar mais 5% de desconto, porque mesmo os preços lá sendo bons, você consegue ainda mais 5%. Beleza? Então acessa aí, porque o importante é a jornada. Coma toda salada e até o próximo vídeo. Valeu, galera! Eu fui mais perto dele. Esse aqui é o meu arco. E ele, eu vou tirar com ele amanhã, mas... Não, hoje... Não gosta muito, não, o pessoal não consegue ver. Que? Agora? E por que tá com esse óculos aqui? Ah, esse é o meu óculos de proteção. Ah, teu óculos de proteção. Como dá o zoom? Como dá o zoom? Sim. Como dá o zoom? É, só o pai consegue dar zoom. Você é pequeno ainda pra aprender a dar zoom. Mas... Consegui dar zoom. Você é espertinho. Agora dá pro pai. Até que vai ser legal que esse botão.